Olha, não só a rede hoteleira, mas bares, restaurantes e barracas de praia ainda acreditam que será possível comemorar a virada do ano fora de casa. Mas para isso, o governo teria que estender o horário de funcionamento desses locais. Tati é proprietária deste espaço há 3 anos. Já acompanhou diversas confraternizações ao longo dos últimos anos. Para 2020, um novo cenário exige adequações no funcionamento. Às vezes tem uma fila para entrar, porque tem que tirar a medição de temperatura, tem que realmente limpar o pezinho e tudo, fila de espera, porque eu só posso atender 50% da casa. Então, realmente foi todo um protocolo. Tudo mudou. As confraternizações de final de ano acabam sendo um desafio tanto para os clientes, que querem estar junto com seus familiares, com os colegas de trabalho, como também para os restaurantes. Porque se de um lado eles querem comemorar, do outro os restaurantes precisam manter as medidas de proteção. Mas olha, é possível conciliar, basta ter um pouco de bom senso e acompanhar as regras. Quem vivenciou uma forma deste equilíbrio foi Karen. Ela conseguiu reunir 20 pessoas de sua empresa, respeitando todas as regras. Solicitamos que viessem apenas pessoas que não estivessem com sintomas característicos do Covid e não tivessem tido contato com pessoas que estivessem doentes, né? Utilizamos a máscara também, em todos os momentos. E o uso do álcool, ele permanece. A Associação Brasileira de Bares e Restaurantes do Ceará vem dialogando com o governo do estado, buscando uma extensão no horário de funcionamento. Hoje, esses estabelecimentos podem funcionar até às 11 horas da noite. Não só para atender mais gente, mas para pulverizar um pouco esses consumidores em mais horários, né? Quanto mais você restringe, mais você concentra a população no mesmo lugar, na mesma hora. Então, a gente entende que é seguro a gente dar uma estendida nesse momento. O Sindicato dos Restaurantes também tenta dialogar sobre esse aumento nas horas de funcionamento. A organização cogita até a realização de réveillons, caso a solicitação de mudança de horário seja aceita. Já protocolamos um ofício pedindo a liberação de eventos em restaurantes, barracas de praias e bufês, porque entendemos que podemos oferecer à população um evento de forma segura. Nós procuramos o governo do estado para saber se já existe uma decisão sobre eventos da virada. Na nota que nos enviaram, disseram apenas que há diálogo com os setores envolvidos e que tudo é baseado em estudos realizados pelo Comitê da Saúde com o comando do secretário Dr. Cabeto. O Rio Grande do